E mais uma vez a gente faz o alerta para a importância de tomar a segunda dose da vacina contra a Covid. Se você já tomou a primeira, é preciso voltar para tomar a segunda dose. Só assim você estará imunizado contra a doença. São milhares de pessoas nessa situação e a Prefeitura de Aracaju reforça essa necessidade. Sem a segunda dose não há a imunização. É preciso que as pessoas voluntariamente retornem aos postos. Não é mesmo, Sara Medeiros, ao vivo, trazendo esse alerta para a gente? Pois é, Tamires. O ciclo tem que ser feito de forma completa, né? São duas doses da vacina, então não adianta tomar a primeira e não comparecer para tomar a segunda na data que é estipulada no momento em que você recebe o cartãozinho de vacinação. Quem está aqui conosco é a secretária de saúde do município de Aracaju, a Vanesca. Vanesca, como é que tem sido o retorno dessas pessoas para tomar a segunda dose? Bom dia, Sara. Bom dia, Tamires. Graças a Deus, aqui em Aracaju, a gente não tem tido um absenteísmo muito grande para a segunda dose. Mas é importante reforçar que a população que fez a sua primeira dose, ela precisa comparecer para fazer a sua segunda dose. Há necessidade de que haja esse reforço. A primeira dose, ela apenas estimula o organismo a iniciar a imunidade, mas há necessidade, depois daquele tempo preconizado pelos imunizantes, pelos laboratórios, que essa pessoa reforce o seu organismo com a segunda dose, para que a eficácia completa da vacina ela possa ser atingida. E dessa forma, realmente proteger, né, aquela pessoa da contaminação e principalmente de da evolução para um caso mais grave. Então é bom a pessoa ficar atenta ao cartão de vacina, porque lá está escrito o dia de retorno, né? Sim, é importantíssimo que a pessoa que tomou a sua primeira dose guarde esse cartão de vacina e fique atento à sua segunda dose. Então, caso ela tenha tido qualquer um dos problemas que precise postergar a tomada, isso está justificável. Mas caso contrário, tomar a sua segunda dose no dia que está marcado. Para tomar a segunda dose, basta ir numa unidade básica de saúde ou vir aqui no drive, trazendo o seu cartão de vacina com a data aprazada para o dia, e entregar ao pessoal que estiver aqui para fazer sua segunda dose. Secretária, também ontem a gente teve uma boa notícia, né, de mais avanço em idades, né, para a vacinação em primeira dose. Isso, chegaram mais vacinas e cada vez que forem chegando vacinas a gente tem condição de ampliar. Então, ontem o prefeito já fez um anúncio de um avanço significativo na vacinação aqui em Aracaju. Então, a partir de amanhã, a gente segue avançando uma idade por dia. E a gente espera aí até chegar na próxima sexta-feira aos 48 anos. Lembrando que é importante que as pessoas prestem atenção, principalmente no site da prefeitura, da secretaria, os locais onde estão sendo disponibilizadas a vacina, para que ela não perca, né, a viagem ou não vá para uma unidade que não vai estar funcionando. Então, nós temos essas informações, quais as unidades que vão estar fazendo a primeira dose, quais as unidades que vão estar fazendo a segunda dose. É importante que as pessoas olhem e se identifiquem com a idade e com a data da vacinação. Secretária, muito obrigada pela entrevista, pelos esclarecimentos. Só vou lembrar, Tamires, que a gente já está no mês de junho, né? O mês em que a gente, né, comemora o ciclo junino, esse ano de forma diferente. Mais uma vez, aqui já está tudo, ó, decorado. E vai ter, só vou confirmar aqui rapidinho, porque eu sei que a gente já está com um tempinho já em cima da hora. Que data que vai ter aqui, secretária, o trio de pé de serra? Sábado, abertura de idade nova, 54 anos, nós teremos aqui 4 trios pé de serra. Olha só. Iniciará às 7 horas da manhã e nós comemoraremos, além da vacinação, o nosso forró, né, a nossa época junina aqui em Aracaju. Pronto. Obrigada, secretária. Sábado tem forró aqui no drive, viu, Tamires? Maravilha. Obrigada, Sara Medeiros, pelas informações.